As árvores ajudam na preservação do meio ambiente, dos rios e da vida. Uma árvore é uma amiga que participa da nossa vida no planeta Terra. Todos os dias, as árvores ajudam a filtrar o ar que respiramos, retirando do ambiente a poluição causada por fábricas e carros. As árvores também precisam de cuidados, de água, de boas condições de vida. Você já imaginou como seria o mundo sem árvores? Aqui antes era tudo mato, né? Tipo, não tinha nada de árvores como essa daqui, ou qualquer coisa assim, era somente mato. Ah, era muito feio. Só jogava lixo aqui, tinha um monte de mato. Perigoso até alguém entrar aqui e ser picado por uma cobra. Ué, muito ruim. Pra quem mora aqui ao redor, não era bom. Era desagradável. Não, era complicado, né? Você tinha um espaço público que não servia pra nada, né? Era um perigo também pro foco do mosquito da dengue, né? Porque era muito entulho mesmo. Às vezes a gente tem consciência disso, sabe que tem que fazer alguma coisa, mas se acomoda, né? Fica ali, deixa para amanhã, vai protelando e acaba não fazendo. Então eu acho que a Opto quis passar dessa campo aí da intenção de fazer alguma coisa para o campo de uma atitude consciente. Olhando, né? Todo mundo passava, queria saber, perguntar o que vai ser aí. Então eu passei um dia aqui, tava as máquinas mexendo, arrancando mato, aí começou a vir os briquetes, né? As calçadinhas. Aí foi dando uma melhorada, aí já não tinha aqueles entulhos mais. Aí foi assim, foi muito rápido, né? Quando eu vi já estavam transformando e ficou pronto. Aí foram plantando as mudas, aí o pessoal já foi chegando, perguntando que tipo de árvores, por que que estava acontecendo isso. E ali já ficou aquela coisa bonita. Nossa, melhorou bastante, né? Que antes não tinha essas árvores. Melhorou o jeito pra gente poder respirar, que ainda elas ainda estão crescendo, mas quando ficar maior vai estar bem melhor. A mudança foi radical, muito bom mesmo. E vamos falar assim, junta o útil ao agradável, entendeu? Então ficou legal. Ah, eu vou vir com a minha família aqui, brincar, passear. É, até estudar, né? Porque aqui vai ter uma sombrinha boa. E aqui você já vê uma posição de pessoas de tarde, já caminhando, sentado aqui nos bancos, e todo mundo comenta da praça. Dá pra se aproveitar, um ambiente aberto, entendeu? Com bastante árvore. A árvore serve pra tudo, né? Pra limpar o nosso meio ambiente, né? Sentir o ar limpo da árvore, a natureza, uma coisa maravilhosa, né? São novinhas ainda, mas isso aqui já é um ambiente que você pode trazer as suas, minhas duas meninas. Posso trazer, elas podem brincar sossegado, entendeu? Não vai ter problema de lixo, não vai ter problema de insetos, essas coisas que nem tinha antes. Do ponto de vista da Opto, ela quis não só fazer a parte dela como empresa, mas também o papel de sensibilizar a população do bairro, os próprios funcionários, né? Vai ficar muito lindo, né? Creio que vai ser uma referência da cidade em termos de, em termos de beleza, em termos mesmo de consciência ambiental, né? Se você imaginar isso aqui daqui a uns anos, essas quase 500 mudas, todas floridas, qualquer um passando aí vai se extasiar. Mesmo que não possa parar, vai ver, poxa, que coisa linda. Você tem que preservar, entendeu? Não adianta você querer chegar, vamos falar assim, quem que vai curtir isso aqui mesmo daqui 50 anos vai ser a juventude de hoje.
vai ser as crianças de hoje, entendeu? Então vai ser um ambiente legal para a família, para dar um passeio à tarde, entendeu? A gente acredita que a comunidade, o pessoal que mora aqui perto do bairro vai cuidar, né? A intenção é essa, né? Que a gente cuide para a gente próprio poder usufruir, né? Vai ter bastante árvores, sombras, soltar pipa, brincar, passear. Isso aqui não é da prefeitura, não é da OPA, é nosso, aqui é nosso, né? Ter consciência ambiental é saber que ninguém vive sozinho. Vivemos junto com outras pessoas, com animais e plantas. O mundo onde vivemos hoje pertence às futuras gerações. Deixaremos para nossos filhos um planeta melhor ou pior do que encontramos. Cuide do meio ambiente onde você vive. Todo ato que implique a morte desnecessária de uma planta constitui biocídio, isto é crime contra a vida. Toda planta pertencente à espécie selvagem tem direito a viver livre em seu próprio ambiente natural, terrestre ou aquático, e a reproduzir-se. Todo corte de plantas, mesmo para fins educativos, é contrário a esse direito.